Bom, agora eu vou filmar o pessoal da Secretaria de Saúde, ó, vendo o peso da população, aferindo pressão, ali, ó, pessoal da saúde, aqui pega as informações, alô, criançada! O SESI estará agora realizando atividades recreativas. Com brincadeiras eu vou agora dar uma olhada na minha glicose, que deve estar alta.